As polpas são aves encontradas na África, Ásia e Europa. Existem três espécies vivas, porque uma foi extinta. A polpa eurasiática é a mais comum e com uma população maior, sendo seu estado de conservação considerado pouco preocupante. Também existe a polpa de Madagascar e a polpa africana. Todas eram consideradas uma única espécie, mas foram classificadas como espécies diferentes. A sua plumagem é em tom canela e o rabo e as asas em preto, branco e creme. Sua crista de penas na cabeça, quando erguida, se aparenta a um leque. Costuma erguer o penacho em momentos especiais, como por exemplo para afastar predadores, no cortejo e quando quer demarcar o território. O seu bico é fino para forragear o solo em busca de minhocas, larvas, gafanhotos, répteis e outros artrópodes. Também se alimenta de frutos. No período de reprodução, os machos oferecem alimento às fêmeas, quando não estão vocalizando. Essas aves passam a maior parte do tempo no solo, preferindo áreas abertas com vegetação espessa, áreas de savanas e não gostam de áreas arborizadas, embora as polpas de Madagascar sejam mais tolerantes a essas áreas que as outras duas espécies. Também podem ser vistas em jardins artificiais. O seu canto é repetitivo e agradável aos ouvidos. Dependendo da espécie, pode medir de 25 a 32 centímetros de comprimento. E a envergadura de asa, que são as medidas de uma ponta à outra das asas, de 44 a 48 centímetros. Os seus pesos de 46 a 89 gramas. É uma ave solitária que costuma se reunir em bandos no período de migração, podendo haver exceções, já que há alguns indivíduos que não migram. O período de reprodução pode ocorrer de setembro a dezembro, embora isso dependa da distribuição geográfica dessas aves. Constrói seus ninhos nos ocos das árvores, muitas vezes se aproveitando de buracos feitos por outros animais, como por exemplo os pica-paus. E também em buracos nas rochas. Põe de 2 a 6 ovos, na cor azul esverdeado. A incubação leva cerca de 17 dias. Um modo de defesa dos filhotes é lançar um spray de cocô nos predadores. A mãe esfrega um óleo que é produzido pela glândula na base da cauda, que age como antibiótico na prevenção de doenças, e o cheiro desagradável mantém os predadores afastados. Os filhotes vocalizam também para afugentar. Se tudo isso não funcionar, poderão ser capturados por aves de rapinas, serpentes e outros animais.